pessoal, tudo bem? Hoje nós estamos iniciando a primeira aula de matemática, olha só. E antes de começar a nossa aula, quero saber de você. Você está num lugar legal e confortável, iluminado, onde você possa colocar todos os materiais necessários para a aula de hoje? Se sim, ok, vamos começar a aula. Nós vamos começar a aula hoje com a nossa acolhida. Lembra quando você ia para a escola? A professora sempre inicia a aula fazendo um momento descontraído, com um texto, uma música. E hoje eu trouxe para vocês, ó, a leitura desse livro de Ana Terra. O título do livro é E o Dente Ainda Doía. Olha só, observe bem a capa. O que nós estamos vendo? Um jacaré. Será que esse jacaré é o personagem principal da história? Só vamos ficar sabendo depois que começar a leitura do texto. Então, preste bastante atenção e acompanhe comigo a leitura. Visualize a folha, as imagens. Um jacaré, parado com cara de coitado, não parava de reclamar. Ai, ui, ui, ai, será que vou aguentar? Será que ele tem? Agora são coelhos, a imagem. Dois coelhos ligeiros disputaram para ver quem era o primeiro que iria perguntar. O que foi, jacaré? Está doente? Não, pequeninos, estou com dor de dente. Dor de dente, disse o segundo. Eu sei como resolver. Pegue essa cenoura e comece a roer. Mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura e o dente ainda doía. Três mais entraram na conversa, a coruja e filhotes. Pega este graveto e cutuque bem forte. Mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura, cutucava com o graveto e o dente ainda doía. Quatro tatus chegaram sem fazer barulho. Morde esse pedregulho, mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura, cutucava com o graveto, mordia o pedregulho e o dente ainda doía. Cinco patinhos saíram da água para ver. Só com carinho seu dente vai parar de doer. Mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura, cutucava com o graveto, mordia o pedregulho, recebia carinho e o dente ainda doía. Seis ratinhos também quiseram dar a sua solução. Cubra seu dente com esse pedaço de sabão. Mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura, cutucava com o graveto, mordia o pedregulho, recebia carinho, cobria o dente com sabão e o dente ainda doía. Olha só, vários animais deram várias soluções para que o dente do jacaré pudesse parar de doer. E isso aconteceu? Não, né? Só que eu vou parar de ler o texto agora e vocês só vão descobrir como o jacaré vai solucionar esse problema dele na próxima aula de matemática. Então, no próximo vídeo você tem que vir para poder descobrir o final dessa história. Mas o que eu quero que vocês percebam é que durante toda a história, o texto sempre inicia com um número, não é isso? Isso quer nos dizer o quê? Que a matemática, ela está presente em tudo em nossas vidas. Nos livros, nas páginas dos livros, no seu CPF, na sua carteira de identidade tem um número. O cartão de crédito, então tudo na nossa vida hoje em dia é necessário que tenha um número. Então a matemática, ela é super importante. E é por esse motivo que hoje nós vamos aprender mais um pouquinho de matemática. Então, preste bastante atenção. Olha, vou começar a aula de hoje passando um vídeo e ele é bem explicativo. E você vai aprender mais com esse vídeo. Então, preste atenção, viu? Oi, pessoal. Esse vídeo vai começar a explicar como é que é o nosso sistema de numeração. Como é que a gente consegue formar...
Oi, pessoal. Esse vídeo vai começar a explicar como é que é o nosso sistema de numeração, como é que a gente consegue formar números. E esses símbolos que vocês estão vendo aqui, o 0, o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 9, são os algarismos. E são com esses algarismos que eu consigo formar qualquer número. Mas para isso, esses algarismos têm que se organizar em uma certa ordem. A gente vai começar a ver um pouquinho disso agora. O nosso sistema de numeração, ele é decimal. A palavra decimal lembra que número? Não lembra o número 10? Porque é assim, no nosso sistema de numeração, quando eu junto 10 coisinhas, eu tenho que formar um outro grupo. Aí quando eu consigo juntar mais 10 coisinhas nesse novo grupo, eu formo um outro grupo. Eu vou explicar, ó. Esse material aqui, ele ajuda a entender um pouquinho como funciona o nosso sistema de numeração. Ele chama material dourado. Então, nele, você tem esse cubinho, que é a unidade. Tem essa barrinha, que é uma dezena. E tem essa plaquinha, que é uma centena. Eu vou explicar. Lembra que eu falei que o sistema de numeração é decimal? Quando eu junto 10, eu tenho que trocar de grupo? Então, olha aqui. Aqui eu tenho 15, que é bala, vai. Uma bala, duas, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10 balas. O sistema não é decimal, quando eu junto 10, eu tenho que trocar por um novo grupo. Eu vou trocar por uma dezena. E olha por quê. As 10 unidades formam exatamente uma dezena. Tá bom? Então, quando eu junto 10 unidades, eu troco por uma dezena. E aí, eu vou juntando dezena para tentar trocar por um outro grupo. Então, aqui tem quantas unidades? 10, não tem? Se eu coloco mais uma dezena, ó, e tem 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 unidades. Mais 10, 30. Mais 10, 40. Mais 10, 50. Mais 10, 60. 70. 80. 90. 100. E aí, ó, eu tenho 10 dezenas. O sistema de numeração é decimal. Quando eu junto 10 dezenas, tem que trocar por um outro grupo. E vou trocar pela centena. Ó, faz um teste, peraí. Tá vendo? As 10 dezenas dá exatamente uma centena. Então, na centena, que lembra o número 100, eu tenho 100 unidades. E aí, eu vou juntando centena. 100 mais 100, 200. 300. 400, e agora 500, 600, 700, 800, 900, 1000. E aí, ó, eu juntei de novo 10 centenas. Como o sistema de numeração é decimal, quando eu junto 10 centenas, eu troco para um outro grupo, que é a unidade de milhares, esse cubão aqui. Tá bom? Então é isso. Esse vídeo foi só para mostrar que o nosso sistema de numeração é decimal. Então, quando eu junto 10 unidades, eu troco por uma dezena. Quando eu junto 10 dezenas, eu troco por uma centena. Quando eu junto 10 centenas, eu troco por uma unidade de milhar. E isso continua. Mas a gente vai parar por aqui, tá bom? No próximo vídeo, a gente vai ver como formar números usando o material dourado, tá bom? É isso. E aí, gostaram do vídeo? Ó, o vídeo explicou bem detalhadamente o nosso sistema de numeração decimal, que é de base 10. E agora nós vamos ver. Ó, só para relembrar, certo? Ó, o cubinho, certo? Que equivale à unidade, a barra, a dezena ou 10 unidades. A placa, uma centena ou 10 dezenas ou 100 unidades. O milhar ou 10 centenas ou 10 dezenas ou 1000 unidades. Certo? Então, relembrando tudo que ela falou no vídeo. Agora, vamos ver aqui, ó. O nosso sistema numeral é decimal e ele depende da posição em que o número está.
Então, quando o número ele começa aqui no final, ele está na posição da unidade, o 5 da dezena, o 3 da centena e o 4 da unidade de milha. E agora nós vamos falar sobre esse objeto, esse instrumento que ajuda a fazer cálculos, que é o ábaco. Vocês já ouviram falar, eu tenho certeza que na sua escola você já viu um objeto desse. Ele se chama ábaco. E ele funciona mais ou menos como o material dourado que foi mostrado lá no vídeo. Então, em cada hastezinha dessa aqui, ó, vai representar uma posição. Então, a unidade, a dezena, a centena e a unidade de milhar, que é até onde nós estamos estudando. Ó, cada argolinha dessa, na posição da unidade, vai equivaler a 1. Então, se nós contarmos, aqui tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só que, nessas argolinhas, você só pode colocar até 9, porque se você chegar ao 10, você já pula para a dezena. Então, você não tem mais a unidade, você já formou uma dezena, certo? E agora eu vou mostrar a vocês como fazer um ábaco. Preste atenção, porque a atividade que eu vou solicitar para vocês fazerem em casa é sobre o ábaco, tá? Ó, aqui são imagens que eu fiz esse ábaco. Que eu vou mostrar para vocês já já o meu prontinho. Ó, a elaboração do ábaco. Eu peguei uma caixa de sapato. Como a minha caixa tinha a tampa, eu cortei ela e cobri com EVA. Mas se você não tiver EVA em casa, você pode cobrir com papel de presente ou um outro tipo de papel que você tenha disponível em casa. E fiz as argolinhas, ó, de EVA, tá vendo? Eu coloquei, cortei em tirinhas o EVA, rodei no pincel, no caso aí, mas você pode fazer com a caneta, com lápis, e fui colando, e aí virou a argolinha. Mas você pode fazer também essa argolinha com tampa de garrafa PET. Eu usei para fazer o meu a cola quente. Mas você pode usar também a cola de papel. É só escolher os materiais que a cola de papel possa colar, ok? Agora, nós vamos ver o meu ábaco, o que eu fiz. Olha só, deixa eu mostrar para vocês. Foi o que eu fiz aqui na minha casa, tá vendo? Bem parecido, não é? Olha só, aqui nós temos a unidade, a dezena, a centena e a unidade de milha, ok? Eu quero agora explicar como foi que eu fiz para vocês tentarem fazer o seu aí em casa, porque a atividade que eu vou passar vai precisar de um ábaco. Ó, como eu disse, foi uma caixa de sapato, eu enrolei ela com o papel, o EVA, mas pode ser outro. Aqui são palitos de churrasco, que eu só fiz encaixar e colar um pouquinho, cola aqui embaixo e um pouquinho de... e um papelzinho para segurar, ó lá, ó. Deixa eu ver se vocês conseguem ver, tá vendo? Enrolei e pronto, ele ficou segurinho, ó, tá durinho. E as coisinhas eu já expliquei como foi que eu fiz, né? Lá no começo. A parte aqui da unidade, da dezena, da centena, eu escrevi de caneta mesmo, caneta de escrever, normal, tá? E como é que vocês vão fazer a atividade? Ó, vocês vão confeccionar o seu ábaco, confeccionou, pronto. Vai pedir ajuda da mãe ou do pai para eles dizerem números que você possa representar aqui no ábaco. Então, vamos lá. Lembrando que o valor de cada argolinha na unidade equivale a 1, na dezena 10, na centena 100 e na unidade de milha 1000. Então, cada argolinha dessa aqui, como está na posição da unidade, é 1. Aqui, 10. Aqui, 100. E aqui, 1000. Não é fácil? Bem fácil. Agora, olha só. Vamos representar um número. Vamos dizer que eu queria representar o número 1.325, tá? 1.325. Então, aqui é a unidade de milhar, não é isso? É, então, 1.000, só uma argolinha. Aí eu tiro os outros. Aí, 300, não foi? 300. Eu tiro os outros e fica 3. 325. 2, que representa o 20. 10, 20. E 5. 1, 2, 3, 4, 5.
1.325. Olha como é fácil, né? Ótimo. Ó, para cada posição, você só faz 9 desses, tá? E aí, gostaram do meu ábaco? Gostaram da aula de hoje? Eu espero que vocês tenham gostado bastante. Eu amei ministrar essa aula para vocês. Espero que vocês realizem o ábaco em casa e treinem, tá? E outra, pode fotografar você fazendo o resultado final e manda para sua professora, tá? Tchau, até a próxima aula.